Mas vamos fazer uma outra coisa aqui com o Mario. Vou perguntar ao usuário quantos pontos de interrogação ou moedas imprimir. O problema aqui é que há outro tipo de loop que é útil para isso, e é chamado de loop do while. Um loop do while é semelhante a um loop while, mas verifica a condição por último em vez de primeiro. Lembre-se anteriormente no slide, tivemos while, abre parênteses, fecha parênteses. E eu continuei afirmando que nós verificamos se eu sou menor do que, o que quer que fosse, três, de novo e de novo. Um loop do while apenas inverte a lógica para que você possa realmente fazer algo assim. No topo deste programa, vou agora me dar uma variável n como esta do tipo inteiro. E então, eu vou fazer, literalmente, o seguinte com a palavra-chave do. N é igual a get int. Eu vou pedir ao usuário a largura, como um número de cifrões para imprimir. Eu vou fazer isso enquanto n é menor do que, digamos, 1. Então. Isso é um pouco enigmático, mas as diferenças salientes são que a expressão booleana está agora na parte inferior do meu bloco de código, não no topo. Agora, por que isso acontece? Bem, a diferença aqui é que se eu der um make mario, é preciso adicionar cs50.h, porque agora estou usando getint. Se eu agora compilar essa versão do mario e der um ponto barra mario, um loop do while é útil quando você quer fazer algo, não importa o que primeiro, e, em seguida, verifique alguma condição ou alguma expressão booleana para ver se talvez, neste caso, o usuário cooperou. Não faria sentido se o usuário digitasse, digamos, zero, porque não há trabalho a ser feito. Seria muito estranho se eles dissessem negativo 100, porque isso não faz sentido, logicamente. Então, com essa construção simples aqui, estou fazendo o seguinte: enquanto n é menor que 1, a implicação é que. Assim que o n for igual a 1 ou maior do que 1, eu vou sair desse loop. E eu tenho uma variável chamada n contendo essencialmente um valor positivo de 1 a 2 bilhões ou mais. E agora eu posso usar isso, por exemplo, aqui, mudar o 4 para um n, e então agora o meu programa é completamente dinâmico. Vou dar um make mario, ponto barra mario novamente, e vou dar 4. Ainda funciona. Vou dar 40. Ainda funciona. E a diferença aqui com o do while é se algo assim envolve obter a entrada do usuário. Bem, não há pergunta a ser feita. O usuário ainda não lhe deu nada. Então, você tem que fazer algo primeiro, depois verificar e sair do loop se o ser humano, por exemplo, cooperou neste caso. Bem, por que não escalamos para algo mais parecido com isso no mesmo jogo, onde você está no subsolo como o um Mario, e isso é como uma parede bidimensional que está surgindo aqui? Parece um 3x3, por exemplo. E é como feito de tijolos, então eu vou usar talvez símbolos de hash dessa vez? Bem, acontece que podemos aninhar, isto é, combinar algumas dessas mesmas ideias da seguinte forma. Agora vamos mudar de volta para este código. E eu vou manter o loop do while de antes. Eu vou fazer, porém, essa pergunta: qual é o tamanho deste quadrado? Eu vou assumir que é n por n, então 3 por 3, ou 4 por 4, que quer que seja. Então eu só vou pedir o tamanho desses quadrados de tijolos. E agora, como faço isso? Bem, vou em frente, por exemplo, e imprimir que tal para int i igual a zero e menor que n i mais mais. Vou só mantê-lo simples e imprimir algo assim: apenas um único símbolo de hash, que é um tijolo, e uma nova linha depois dele. Muito bem, vamos rodar make mario ponto barra mario três. Ok, estamos chegando perto. Eu tenho uma coluna. Muito bem, mas eu preciso que seja maior. Então, a solução da última vez foi me livrar da nova linha e em seguida Talvez colocar uma nova linha após o loop? Muito bem, então vamos dar um make Mario, ponto /mario e digitar 3 i e... Muito bem, então eu meio que preciso combinar essas duas ideias de alguma forma. Então, como podemos resolver esse problema? Quer imprimir linhas e colunas, não linhas ou colunas. Como é que eu faço isso? Sim, adicionar outro loop no loop for, certo? Se você usar um loop conceitualmente para conter as linhas de cima para baixo e em seguida dentro de cada linha, você então meio que estilo de máquina de escrever faz o caractere, caractere, caractere horizontalmente. Acho que poderíamos fazer exatamente o que queremos alcançar aqui. Então, que tal isso? Vou me livrar desta linha e me livrar desta linha por enquanto. E vou só dar um outro loop por dentro. E como eu já tinha usado o i, outra convenção razoável aqui seria dizer algo como j. Então, J também é zero, j é menor que n, j mais mais. E agora, o que vai acontecer? Vou imprimir apenas uma dessas coisas de cada vez. E vou salvar e vou executar isso. Vou ver o quão perto estamos. Make Mario. Ok, isso está claramente errado, mas eu vejo nove coisas na tela. Então, estamos perto. Qual é a única correção que eu preciso agora para mover a cabeça da máquina de escrever, por assim dizer, para a próxima linha, quando apropriado? O que, que você acha? Sim, eu preciso de um desses Ns com a barra invertida. E eu vou adicionar alguns comentários agora para ajudar todos a visualizar o que eu fiz. Para cada linha, para cada coluna, que tal imprimir um tijolo? Apenas para explicar a lógica. Então, acrescento aqui o porquê agora passar para a próxima linha. E eu poderia fazer algo assim com uma barra invertida N. Então, aqui é onde os comentários realmente, no meu pseudocódigo, realmente meio que ilumina um pouco a situação. Vou recompilar, make mario, mario, 3. Agora estamos perto. Não é um quadrado perfeito, apenas porque esses símbolos de hash são um pouco mais altos do que largos. Mas isso é apenas um detalhe de fonte aqui. Agora eu fiz algo que é muito mais parecido com algo assim. Muito bem, então vou fazer uma pausa aqui e ver se há alguma dúvida. Novamente, o código está ficando um pouco mais complicado. Mas estamos construindo programas mais complicados, como no Scratch, com peças de quebra-cabeça familiares, algumas variáveis, alguns loops, alguns condicionais. É tudo igual a antes. Você pode multiplicar strings de caracteres em C? Não. Mas faça a mesma pergunta novamente em algumas semanas, quando chegarmos ao Python, e a resposta será sim. Outras perguntas? Em C você deve especificar o tipo de retorno, o nome da função e as entradas, ou argumentos, para a função nessa ordem. E se nenhum deles for aplicável, você escreve a palavra void. Então, a mesma pergunta de antes. Vamos esperar mais uma semana e voltaremos a isso e veremos o porquê. Mas, por enquanto, apenas assuma a fé de que você precisa fazer isso com o main. Porque o main é um pouco especial, semelhante a quando a bandeira verde é clicada. Também foi um pouco especial naquela época.